tudo, onde é que dali depois passa para os vasos, depois estarem grandes, como já estão, é que passa para a terra. Não vou para cima, mais que isto. Que quente. Pô, mesmo a sério, que quente, base. Já tem que ligar isto a vez, os plásticos aquecem, bué. Olha, Luís, também já apanhaste por tabela. Depois de estar em grande, eu tenho para a rua ou para os canteiros, para a cidade. Para estar muito.